11ª edição do Palheta Bendita. Como é que começou a escola? Como é que... Começou quando a fundação da escola, em 2004. Veio para cá o Ricardo Coelho dar aulas de gaita de fol, a convite da Associação Cultural Tircense. Logo no primeiro ano chegámos à conclusão que havia a necessidade de fazer uma oficina ou oficinas e de frequentarmos oficinas de afinação para gaita de fol, que na altura ainda era algo um pouco desconhecido. Já havia alguma bibliografia na Galiza sobre o assunto. A mais conhecida era o Palheta Maldita e por isso é que nós denominámos o evento de Palheta Bendita. Vim para aí ao segundo ou terceiro evento. Depois passei uns anos sem poder vir e depois, entretanto, depois já venho para aí há 3 anos seguidos. E neste ano estou envolvido na organização, por isso. Tenho o projeto Cardo, que é, no fundo é o conceito aglomerante. Tenho o Cardo Amarelo, que é o projeto educativo, que foca na música tradicional. E depois tenho o Cardo Roxo, que é o do musical, que sou eu e a minha companheira. Por vezes, tudo o que está a passar, a Associação Gaita de Fol, quer dizer, estamos se calhar mais unidos do que nunca, isso é que é interessante, não é? Ou não? Sim, não. Pronto, acho que já houve mais união. No Porto já foi muito mais unido, eu acho. Segunda vez que estou cá. O que é que achas da evolução a nível nacional? Não só do que se passa em Lisboa, mas do que se passa em Miranda, do que se passa aqui no Porto? Dentro da Gaita de Folhas, quando eu entrei, não é? já não era propriamente uma coisa assim tão desconhecida como isso tudo. Mas o que eu tenho visto é que tem estado cada vez melhor. Há cada vez mais eventos, cada vez mais festas, cada vez mais exposição ao instrumento, aceitação, o próprio instrumento tem evoluído e o ensino dentro de Portugal. Portanto, acho que está no bom caminho. Eu cheguei aqui, vim cá como participante em 2015. Depois gostei tanto de Gaita de Folhas e acabei por vir aqui para a escola. Pronto, como a organização estava centrada em apenas 2 pessoas, depois alargamos também aos alunos e ficamos como co-organizadores do evento. A organização que na altura era o Napoleão e o Nuno Dias também. Eram eles os dois e agora já somos para aí uns 6 ou 7. Está cada vez maior, com mais participantes, mais construtores. Exatamente, isso é uma coisa que temos vindo a aumentar de ano para ano e tentar diversificar o número de construtores que vêm, tanto portugueses como galegos. E têm vindo cada vez mais e as pessoas começam a conhecer e vêm em grande afluência, sim. Para ti a primeira vez? Sim, senhor. Como parece tudo? Pois muito bem, não? Estou muito agradecido da invitação. Gosto muito de estar aqui em Portugal. E o tema da gaita em Portugal, como te parece? Estamos um pouco mais atrasados com o tema da gaita em Galícia? Em Galícia faz muitos anos que leva a gaita sempre, pois agora está num escalão muito alto. Mas em Portugal está colhendo muita força, cada dia mais, claro. Para mim a riqueza de Portugal sempre foi que se conservaram as gaitas velhas. Em maior ou menor medida, algumas vezes chegou casi a desaparecer ou havia muito poucos tocadores, pero conservou-se ese toque, que na Galiza en muitos sitios se perdeu, xa fai máis de 40 anos.